Olá, chegamos à parte 4 do curso básico de HP 12C. Continue assistindo. Antes de iniciar o cálculo das operações com datas, vamos configurar a calculadora. Primeiro, vamos mudar o formato do visor para 6 casas decimais, teclando F6. Em seguida, vamos alterar o formato de entrada de dados, porque a calculadora ela vem configurada como padrão o formato americano, teclando G e o número 4. Como vocês podem notar, abaixo do número 4, em azul, temos D.MY, que significa dia, mês e ano, que é o formato de data brasileiro. No visor, tem que aparecer a mesma sigla, D.MY, ou seja, dia, mês e ano. Agora vamos fazer um exemplo. Vamos ver qual que é a diferença de dias entre as duas datas. Vamos pegar o dia 27 de março e o dia 16 de agosto de 2017. Vamos teclar na calculadora 27 ponto 03 2017. Pressionamos a tecla Enter. Em seguida, vamos entrar com a segunda data, 16.03.2017. Agora vamos pressionar a tecla G, e a tecla que possui um triângulo DYS. Esse triângulo significa delta, ou seja, na matemática é diferença, diferença de dias entre datas. Como vocês podem ver, o resultado é 142 dias. Vamos limpar a calculadora, teclando CLX, e fazer um outro exemplo. Vamos pegar agora a data do dia 27 de março de 2017, acrescentar a essa 142 dias para saber que dia do mês que vai dar do dia 27 de março de 2017 com mais 142 dias. Então vamos lá. 27.03.2017. Pressionamos Enter, digitamos 142 e pressionamos G Date. Notem que apareceu no visor da calculadora 16/8/2017. 3 é o dia da semana. Para HP 12C, o número 1 corresponde à segunda-feira, o número 2 corresponde à terça-feira, o número 3 corresponde à quarta-feira e assim por diante. Então, 23 de março de 2017 mais 142 dias vai cair no dia 16 de agosto de 2017 e numa quarta-feira. Vamos limpar o visor e fazer mais um exemplo, agora usando subtração. CLX para limpar o visor. Vamos pegar o dia 16 de agosto de 2017
e vão subtrair dessa data 142 dias. 16 ponto 08 2017. Entra. 142 dias. Vamos trocar o sinal pressionando a tecla CHS. E agora pressionamos G, Date. O resultado é 27 de março de 2017. Ou seja, 16 de agosto de 2017 menos 142 dias, nós chegamos no dia 27 de março de 2017, que pela nossa tabela é uma segunda-feira. Aqui nós terminamos esse vídeo e agora quero convidar você para visitar o meu blog Dinheiro que Rende e a minha loja de planilhas, Planilhas to Go, cujos links vou deixar aqui na descrição desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever em meu canal para receber notificação toda vez que eu publicar um vídeo novo. Muito obrigado e um abraço.